Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Duda Anacleto, sou empreendedora no segmento de bem-estar junto à empresa Doterra, que eu represento, né? O mercado de bem-estar, que é um dos mercados que eu diria aí que mais cresce atualmente. E trabalho com esse modelo de negócio, que é o marketing de rede, marketing de relacionamento, onde eu vou trazer hoje aqui mais um vídeo para vocês. Do livro do Robert Kiyosaki, que é O Negócio do Século XXI. E hoje eu vou trazer aqui o capítulo 9, onde ele aborda o assunto sobre educação do mundo empresarial real. Então vamos lá. Tenho uma confissão a fazer. Sou um leitor lento. Eu realmente leio muito. Só que leio muito lentamente. E muitas vezes tenho de ler um livro duas ou três vezes antes de realmente entender o que eu estou lendo. Além do mais, também sou um escritor muito ruim. Na verdade, eu fui reprovado duas vezes no ensino médio. Quer saber algo irônico? Este aluno, nota C, que não conseguiu aprovação nos cursos de redação e que até hoje não esteve muito bem, teve estes livros, teve, na verdade, sete livros na lista dos mais vendidos do The New York Times. Minha opinião? Boas notas? Acho que não é tudo, né? Não me interprete mal, não estou desmerecendo a educação. Acredito na educação. Na verdade, acredito nisso com paixão. Mas a educação na qual mais creio é aquela que realmente ensina o que você precisa aprender para ser bem-sucedido na vida. Quando recomendo que as pessoas construam os próprios negócios de marketing de rede, a primeira razão não é pelos muitos produtos excelentes, até mesmo transformadores de estilo de vida que você pode representar. E não é pelo dinheiro que você pode ganhar ou a liberdade financeira que você pode criar, mas sim, os produtos são muitas vezes excelentes. E sim, realmente acredito na possibilidade de que isso possa lhe mostrar um caminho real para a geração de riqueza. Mas estes não são os mais importantes benefícios que você ganha com essa experiência. O principal valor que você assimila na experiência é uma educação no mundo do negócio real. Três tipos de educação. Se você quer ser bem-sucedido financeiramente, há três tipos diferentes de educação exigida: a acadêmica, a profissional e a financeira. A educação acadêmica ensina a ler, escrever e fazer contas. É um tipo muito importante de formação, especialmente no mundo de hoje. Pessoalmente, não me dei muito bem com esse tipo de ensino, como já disse. Fui um estudante nota C, a maior parte da vida, pelo menos, porque não estava particularmente interessado naquilo que estava sendo ensinado. A educação profissional ensina como trabalhar por dinheiro. Em outras palavras, prepara para a vida dos quadrantes Z e A, que já foi mencionado nos vídeos anteriores. Você pode buscar aqui no canal, beleza? Durante minha juventude, as crianças mais inteligentes se tornavam médicos, advogados, contadores e por aí vai. Outras iam para escolas técnicas que a ensinaram a se tornar assistentes de médico, encanadores, pedreiros, eletricistas, mecânicos e automóveis e assim vai. Também não me saí bem aqui. Como não tinha uma boa formação acadêmica, não fui encorajado a me tornar um médico, nem advogado, nem contador. Em vez disso, tornei-me um oficial de navio e, em seguida, piloto de helicóptero, voando pelo Corpo de Fuzileiros Navais no Vietnã. Nessa época, com 23 anos, eu tinha duas profissões: oficial de navio e piloto. Mas, de fato, nunca usei nenhuma delas para fazer dinheiro. Na educação financeira, você aprende a fazer o dinheiro trabalhar para você, em vez de você trabalhar para o dinheiro.
Você talvez ache que pode conseguir uma boa educação financeira nas escolas de administração, mas de modo geral, não é isso que acontece. O que as escolas de negócios geralmente fazem é pegar os jovens mais inteligentes, treiná-los para serem executivos nas empresas dos ricos. Em outras palavras, eles treinam seus alunos para a vida do escalão superior do quadrante E, mas ainda é o quadrante E. Depois que voltei no Vietnã, considerei a hipótese de voltar para a escola para obter meu MBA, mas meu pai rico me fez desistir dela. Ele disse: se você não receber o MBA de uma escola tradicional, está sendo treinado para ser um empregado dos ricos. Se você quiser ser rico, não precisa de mais educação escolar formal. Você precisa de educação financeira de mundo real. As habilidades importantes. Ser um empreendedor e construir um negócio no quadrante D não é fácil. Na verdade, acredito que a construção de um negócio no quadrante D é um dos desafios mais difíceis que uma pessoa pode assumir. A razão para que existam tantas pessoas nos quadrantes Z e A é que aqueles quadrantes são menos exigentes do que o quadrante D. Se fosse fácil, todos estariam fazendo isso. Concorda? Se você quiser ser bem-sucedido nos negócios, existem habilidades técnicas que precisa conhecer e que provavelmente não aprendeu na escola. Por exemplo, a capacidade de se organizar e de definir a própria agenda. Isso, eu diria que é a maior do que pode parecer. Pessoas que entram na arena do marketing de rede às vezes experimentam uma espécie de choque cultural, porque estão acostumadas a fazer o que lhe é mandado. Você pode trabalhar arduamente no quadrante E. E ainda assim, não ter absolutamente nenhuma experiência no estabelecimento de metas, na organização de um plano de ação, no controle de agenda e de tempo, e na execução de uma sequência clara de ações produtivas. É chocante ver como as pessoas não têm essa habilidade básica. Chocante, mas não surpreendente. Afinal, no quadrante E, você realmente não precisa dela. Mas, se está entrando no quadrante D, elas não são uma opção. Elas são tão importantes quanto as habilidades de controlar um talão de cheque, elaborar um plano financeiro e ler um relatório anual. Outras habilidades. Isso para a vida. Criar o sucesso no negócio não é uma simples questão de habilidade técnica. Ainda mais importantes são as habilidades para a vida necessárias para se negociar com sucesso no quadrante D. A chave para o sucesso duradouro na vida é sua educação e suas competências, suas experiências de vida e, acima de tudo, seu caráter pessoal. Por exemplo, tive de aprender a superar minha insegurança, minha timidez e meu medo de rejeição. Outra habilidade de desenvolvimento pessoal que tive de aprender foi como levantar, sacudir a poeira e seguir em frente, depois de fracassar. Estes são os traços pessoais que uma pessoa deve desenvolver se quiser ser bem-sucedida em um negócio do quadrante D, independentemente de ser um marketing de rede, uma franquia ou uma nova empresa. Se você não aprendeu essas coisas na escola e você não a aprende no local de trabalho e não lhe foi ensinado em casa enquanto crescia, onde que você vai aprendê-las? Onde, cargas d'águas, você vai encontrar um negócio que vai investir tempo em sua educação e desenvolvimento pessoal, bem como ajudá-lo a realmente construir o seu negócio?
no negócio do século 21, que é exatamente o marketing de rede, marketing de relacionamento. É interessante, Robert, isso o John fala, o fato de sempre citarem a educação empresarial como o benefício mais importante que você vê no negócio, e acho que há muito mérito nesse ponto de vista. Muitas pessoas, desculpa, muitas vezes as pessoas aprendem habilidades e desenvolvem aspectos únicos através de suas experiências em marketing de rede, que talvez nunca aprendessem de outra maneira. O marketing de rede ensina as pessoas a superarem seus medos, a se comunicarem, a entender a psicologia de outras pessoas dizendo não. Para elas e a manterem a persistência em face da rejeição e de outros desafios do mundo real. Aqui estão algumas das habilidades críticas que a educação do mundo real no marketing de rede ensina. Ter uma atitude de sucesso. Vestir-se para o sucesso. Superar medos pessoais, dúvidas e falta de confiança. Superar o medo de rejeição. As habilidades de comunicação. Capacidade de lidar com pessoas. Competências de administração do seu tempo. Habilidades de prestação de contas. Estabelecimento de metas. Gestão financeira. E habilidades de investimento. Boas empresas de marketing de rede fornecem um sólido programa de treinamento em todas essas áreas. E eu concordo. Esse tipo de educação é absolutamente impagável. Na verdade, você teria dificuldade para encontrar uma situação em qualquer outro lugar, mesmo pagando um bom dinheiro para obter esse tipo de treinamento. Imagine então uma situação em que pagam a você para que você aprenda. Isso você só vai ter no marketing de rede. Temos uma expressão comum no marketing de rede que é o negócio, onde você ganha enquanto você aprende. Vou repetir. No marketing de rede, você ganha enquanto você aprende. É um bom ditado, porque enfatiza o ponto-chave desse tipo de negócio. Você aprende a fazer fazendo. Não porque esteve em uma sala de aula por anos ouvindo alguém falar sobre como se faz. O marketing de rede é uma escola de negócios do mundo real para as pessoas que querem aprender as habilidades do mundo real. De um empreendedor e não as habilidades de um empregado. No marketing de rede, o treinamento é muito mais, vai muito além da teoria. É experiencial. E, independentemente de chegar ou não chegar ao topo do programa específico em que você se encontra, ou de fazer ou não uma grande quantidade de dinheiro, o treinamento em si é de grande valor para o resto da sua vida. Muitas pessoas, na verdade, acabam em outras empresas em que se tornam muito bem-sucedidas, devido ao treinamento e à formação que receberam em sua primeira experiência no marketing de rede. E esse é o verdadeiro ponto aqui, e o maior motivo pelo qual venho recomendando esse negócio às pessoas por mais de uma década. Quando você se junta a uma boa empresa de marketing de rede, eles não apenas lhe dão uma rota, mas também o apoiam no desenvolvimento das habilidades e qualidades necessárias para você ter sucesso. O marketing de rede é uma escola de negócios. No mundo real,
para as pessoas que querem aprender as habilidades do mundo real de um empresário e não as habilidades de um empregado. Tem essa frase do Robert Kiyosaki que eu acho fantástica. Eu gosto sempre de trazer aqui. As pessoas mais ricas do mundo constroem redes e todas as outras procuram emprego. Essa frase tem muito a ver com esse capítulo que foi explanado, que foi lido aqui hoje. Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado. E aqui eu finalizo mais esse vídeo. E a próxima semana eu vou trazer um novo vídeo aqui que vai falar exatamente no capítulo 10, um caminho lucrativo para o desenvolvimento pessoal. O marketing de rede, pessoal, é uma escola. Você aprende muito. Você tem o seu crescimento profissional, seu desenvolvimento pessoal. E você ganha, você é pago nesse caminho, nesse percurso, onde você está aprendendo as suas habilidades para desenvolver o seu negócio. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixe aqui o seu like, se inscreva no canal, ativa aí o sininho para você receber a notificação que toda semana eu trago um novo vídeo aqui. Tá bom? Um grande abraço, um beijo, fiquem com Deus. Até mais.